um workshop, primeiro workshop técnico da Federação de Pugilismo das Minas Gerais. É uma federação que veio para renovar, para modificar, para melhorar o padrão técnico de Minas Gerais e levar os nossos atletas a nível nacional e internacional nos campeonatos de boxe olímpico. Bom, esse é o primeiro workshop do nosso coordenador técnico, Mano Despani, que nós trouxemos da província de Santiago de Cuba. Ele era coordenador da província, que é a maior província de boxe em Cuba, que é o maior país do boxe mundial, né, do boxe olímpico mundial. Esse é um trabalho que ele vai fazer constantemente no estado. É um trabalho de desenvolvimento técnico para que a gente possa equilibrar tecnicamente todos os treinadores de Minas Gerais, levando a metodologia de trabalho para todos esses treinadores, para que eles levem os seus atletas, para que a gente mude o padrão técnico, mude o padrão tático dos atletas de boxe olímpico de todas as Minas Gerais. Então isso é um momento histórico para Minas. Hoje é um momento histórico, a gente está aqui no Clube do Boxe, que é, sem dúvida nenhuma, a grande resistência do boxe em Minas Gerais. Como a minha camisa diz, o boxe mineiro vive. A Federação Mineira de Pugilismo está muito feliz, né, de estar em pouco mais de 3 meses reunindo todas as associações de boxe das Minas Gerais. Isso é um momento histórico, eu acho que era uma vontade, eu acho que de todo mundo, de todos os praticantes e treinadores das Minas Gerais, de ter uma organização correta, de ter um trabalho que possa levar seus atletas a um campeonato brasileiro, a uma Olimpíada, a um campeonato mundial da AIBA. E agora é possível, né? Através da única federação ligada à CBBOX, chancelada pela CBBOX, que é a Federação de Pugilismo das Minas Gerais.